chegando. A chegando com uva. A chegando com uva. Espetáculo. A chegando com uva. Mal caiu, deu um toque e atacou. Mas olha o aqui com uva. Afinal não gostam só de peixe, também gostam de fruta. Como sempre, acho que ele liberta. Se ele dá um salto. Ai, ai. Mortal, mortal. Mortal. Isso! Catch and release!